Il a superbement coupé le corner de Bebeto, premier poteau. Premier but de la Coupe du Monde. Boa noite. Entendeu tudo? Quer dizer, na verdade, aqui eu deveria dizer bonsoir, ou então good night, ou então guten night, ou então buenas noches. Agora entendeu tudo? Bom, arigato, gozar mais tarde. Nós estamos em Paris, a cidade mais visitada do mundo. Agora, com a Copa acontecendo aqui na França, esse trânsito de gente de todos os lugares, de todas as línguas, aumentou muito e ficou muito mais bonito aqui. Sabe por que essa cidade é mais visitada? Em primeiro lugar, porque eles têm um cuidado imenso com o passado. A gente está na Praça da Bastilha e olha só o chão. Eles conservam esse calçamento, eles conservam esses prédios, eles conservam esses monumentos. Não tem uma pichação nos monumentos aqui. Então, por causa disso, também, todo mundo quer vir para cá. Mas Paris não está exclusivamente preocupada com o passado, não. Aqui na Praça da Bastilha, você já viu vários calendários contando quantos dias faltam para o ano 2000. Aqui na Praça da Bastilha tem os nervosinhos. Eles estão contando quantos segundos faltam para o ano 2000. Eles estão contando os segundos, segundo por segundo. Tudo isso traz um encanto maravilhoso para a França, que nesse momento se tornou o ponto de encontro de todas as torcidas do mundo. Boa noite, Maurício. Boa noite, Brasil. Alô, você. A bola da Copa rola na França. E se o Maurício vai mostrar os prazeres da noite em Paris, o placar da Copa abre a janela para o mundo do futebol. As jogadas polêmicas, os gols mais bonitos, o assédio ao Rei Pelé, as primeiras surpresas e um pedacinho do Brasil em Nantes. Estes são os destaques do placar da Copa, depois de 5 dias de futebol na Copa da França, de todas as raças, todas as cores, todos os credos, todas as tribos. E nesta Torre de Babel, o Brasil entra em campo com um time polivalente. Pelo menos na questão dos idiomas falados pelos jogadores, a seleção não tropeça na língua. São dezenas, centenas. Tem jornalista de várias nacionalidades acompanhando a seleção brasileira. Velocidade tudo, e com o marroquino, velocidade será fundamental. Tu que lo has visto jugar en el Barça más adelantado, ¿qué puedes decir? A tough 2-1 win against Scotland suggests they're yet to dazzle. Dunga, im ersten Spiel habt ihr 2-1 gegen die Schotten gewonnen. Hola. Como acorde, né, liga o jogo, né, já. É legal ver essa coisa toda em volta da Copa do Mundo, né? Você vê que o mundo inteiro tá aí. Eu acho que isso é muito legal. Notícia chega em 2 segundos em qualquer parte do globo. Nesta globalização, cada jogador se vira como pode para atender a imprensa internacional. Os menos rodados, que ainda não jogaram fora do Brasil, se desculpam quando não entendem as perguntas. É simples, apenas eu digo que não compreendo, né? Eu não compreendo, eles mandam aí, porque não tem como é que eu vou falar? Então não tem jeito, né? Então é melhor. Não compreendo em português mesmo, não compreendo. Não compreendo, aí acho que ele entende, né? Acho que ele deve entender e eu passo direto. Eles entendem tudo. Entende tudo. Mas até quem sabe falar outro idioma, às vezes prefere o português. Se eles estão aqui, é que a gente tem que falar o nosso idioma. Meu idioma é português e tenho que falar da forma que eu falo e eles entendem. É português mesmo. A minha confiança é em português, não é em castelhano. É, mas se for preciso, os jogadores soltam a língua. Esperamos que vá tudo bem, né? Que viemos em final.
E vinciamo. Sì, come no. Mi gusta il Brasile. Brasile no saigoma de gambarimashō zeta yoshō kimasu. Que é isso? O en ni negai que até o fim nós vamos batalhar e se Deus quiser seremos campeões. Tá bom nisso, hein? Mais ou menos. Dom arigato gozaimasu. De toda a delegação brasileira, a pessoa mais requisitada é sem dúvida alguma o jogador Leonardo. É que além do português, ele fala inglês, francês, espanhol, italiano e até japonês. Você pensa surpresa? Não. Normal. Merci. Contento di questa promozione? La promozione non è ancora arrivata, no? Ah, posso falar português? Então vamos lá. As estatísticas, as curiosidades, os números que a Copa revela. O gol de César Sampaio na vitória do Brasil sobre a Escócia por 2-1, por exemplo, foi o mais rápido já marcado em partidas de abertura de Copa. O apoiador pôs a seleção brasileira em vantagem aos 5 minutos do primeiro tempo, segundo os registros da FIFA. Mas o gol mais rápido da história das Copas continua sendo do tcheco Mazek. Esse gol que você está vendo aí foi aos 15 segundos da derrota para o México por 3-1 no Mundial do Chile, em 62. O Brasil trabalha no domingo pensando na terça. O jogo contra o Marrocos pode definir a classificação para as oitavas. Zagallo deu hoje o último treino antes da Batalha de Nantes. O clima em Ozoir-la-Ferrière é como a seleção. Muda rápido e para melhor. O tempo clareou e a seleção, enfim, satisfez. A arrancada de Cafu terminou com um cruzamento sutil e a ótima conclusão de Leonardo. Que em seguida lança Rivaldo. Ele vai à linha de fundo e cruza alto para Ronaldo. Os reservas diminuem no ótimo passe de Emerson e no chute de Giovani. Mas os titulares, comandados por Leonardo, estão sobrando. Gol de Bebeto. Entrosando a equipe, as oportunidades vão sendo criadas e a gente tá aí para fazer o gol mesmo, né? Rivaldo toca e como um ponta esquerda, Ronaldinho cruza na medida para Bebeto. Que fez mais. Arrancou pela esquerda, passou a Roberto Carlos e correu rápido para a área. Era outro gol de Bebeto. 5-1 para os titulares. Foi o último treino aqui em Ozoir-la-Ferrière antes da viagem para Nantes, onde o Brasil enfrenta na terça-feira a seleção do Marrocos. Em 53 minutos, os jogadores deram a Zagallo a certeza de que o time vai muito bem, obrigado. A dinâmica de jogo cresceu com o aparecimento, com a movimentação do próprio Leonardo. São todos grandes jogadores, grandes finalizadores. E, claro, com paciência e o mais importante é a partida. Aí sim a gente tem que marcar. Uma das boas surpresas dessa Copa do Mundo é o Marrocos, pela velocidade, pela surpresa das suas jogadas, também pelo seu grande jogador, o Adi. Embora na Espanha ele é muito conhecido, foi destaque no futebol espanhol. E é o nosso adversário nessa terça-feira. Claro que o Brasil deve estar um pouquinho mais entrosado, passou o nervosismo da estreia, o Zagallo muda o time, coloca o Leonardo fazendo meio campo com o Dunga, César Sampaio, o Rivaldo um pouquinho mais solto. A expectativa de que o Bebeto possa render um pouco mais junto com o Ronaldinho. Enfim, o Brasil vai para o seu segundo jogo diferente. E eu espero que diferente também no modo de jogar. Enfim, esta é uma Copa do Equilíbrio. E nós vimos isso, faltando apenas a Inglaterra e a Alemanha, dos favoritos para estrear, e estreiam amanhã. É um futebol de muito equilíbrio e de muita marcação. Acredito que somente depois do terceiro jogo, quando se classificar os 16 para outra fase, para as oitavas de final, é que a gente vai ter uma ideia um pouquinho mais precisa de quem realmente pode chegar na final dessa Copa. De volta com outros números do Mundial. Com o 2-1 sobre a seleção da Escócia na estreia da Copa do Mundo, a seleção brasileira se tornou a primeira a atingir a marca de 50 vitórias em Copas do Mundo. O Brasil disputou 74 partidas em 16 mundiais, conquistando o recorde de 68% dos pontos disputados. Além das 50 vitórias, o Brasil empatou 13 jogos e perdeu os outros 11. Bom, pelo menos na mesa aqui já estão servindo Copa do Mundo, né? Tá todo mundo aqui. Vamos ver o que que rola nessa casa, que parece que é um pouco grande demais. De... Grande.
Vem cá. Vem comigo aqui. Vamos. E sobe. E desce. Desce mais. Sobe de novo. Desce de novo. E mais. É impressionante o tamanho desse bar. Um barzinho em cada canto. São 2.000 pessoas de todas as partes do mundo. E para todo lugar que a gente vira, futebol. O bom de andar num lugar como esse, que tem gente de todas as partes do mundo, é que a gente acaba descobrindo que existem algumas linguagens que são meio universais. Uma foi futebol, que estava para todo lado. A outra, é lógico, é o rock. E por causa dessa combinação toda, por causa do futebol, por causa da Copa aqui na França, a gente acabou descobrindo em Nantes, onde o Brasil joga na terça-feira, pode passar, se você quer. Onde o Brasil joga na terça-feira, um pedacinho do Brasil. Os fogos que iluminam o Rio Loire abrem a Copa em Nantes. Nas cores, a cidade traz sua preferência. Que a gente vê nas ruas, no gesto do comerciante que trocou a bandeira da França pela nossa. Um fascínio que fez surgir, entre os castelos e monumentos, um símbolo do Brasil. No centro da cidade, a praia de Copacabana. Pra dar a sensação de praia, a areia tem que estar macia, ser profunda. Aqui tem 70 centímetros. Foram 1.000 cargas de caminhão, 2.800 toneladas de areia, trazidas de uma praia a 80 quilômetros daqui. Inauguração da praia. Prefeito, autoridades. Não tinha samba, veio o batuque da Costa do Marfim. Todas as moças nesta coreografia já foram Miss Nantes. Elas põem todos os estilos da Bahia no mesmo tabuleiro, mas mostram que têm coragem. A temperatura é de 16 graus. Em Copacabana, um mini mundial de vôlei de praia. Brasil e Marrocos. Torcida pequena, porém animada. A dupla Marcelo e Cândido elimina os marroquinos. 15 a 3. Obrigado. Começaram de goleada. Espero que o Brasil faça a mesma coisa como nós fizemos aqui em Copacabana. Os torcedores desafiam os brasileiros. 6 contra 2. E perdem felizes. Nesta Copacabana, tanguinha e fio dental são proibidos. As beldades de Nantes usam trajes mais discretos para disputar o título do ano. Miss Copacabana. Bom, sempre tem uma mais ousada. Eleição concorrida. Vence quem tem a cara mais brasileira. A morena Marie, 18 anos, ginasta, é quem vai dar as boas-vindas à torcida brasileira. Quem não for ao estádio, vai ver o jogo em Copa. E a festa, depois, vai ser aqui. Por uns dias, Nantes se sente um pouco Brasil. E batendo bola na areia, cada menino francês é um sonho de Ronaldinho. Todos os domingos, de hoje até o fim da Copa, a gente vai escolher aqui os lances mais bonitos desse Mundial. E o primeiro que nós selecionamos para você é o golaço do zagueiro Janka, de Camarões, no empate em 1-1 com a Áustria. Veja que pintura, que beleza de lance. 2 dribles e a bomba, sem defesa, para o goleiro Consel. Uma pintura, uma obra de arte do futebol que abre a nossa galeria da Copa. A gente volta já já. Placar da Copa. Oferecimento Brahma Guaraná. Eles lá jogando, nós aqui torcendo. Paraty, 1.000 quando abastece, 16 válvulas quando acelera. Cerveja Kaiser, Brasil na Copa, Kaiser no copo. Heider, a chuteira da torcida brasileira. E Itaú Bankline Internet, tão fácil, tão simples, tão rápido. Copa 98. Valeu, Brasil! Nesta terça, Brasil e Marrocos. Vamos torcer juntos pela nossa seleção, lutando por mais uma vitória. Brasil e Marrocos, ao vivo, nesta terça, a partir das 3 da tarde. Copa 98. A Globo é mais Brasil. Também.
100 röster i presidentvalet. Han fick 80. När Nille Skottland kommer från rolig Provence. But I think a lot of people didn't make up their minds until the last couple of days. But I think المتخلبة هنا في لينز وفي فرنسا عموما. Sono accettabili, ci sarà sì il disturbo del vento, ma attenzione, molto cuidado. 10 años después, son más rápidos, son más inteligentes, son más técnicos. Dá uma olhadinha lá em cima. Olha lá em quantos idiomas eles estão dizendo seja bem-vindo. E todas essas bandeiras aí. Isso aí é exatamente uma marca de Paris, né? O negócio de ter todas as raças, todas as nacionalidades, e eles estarem esperando toda essa gente. Outra coisa, cuidado aí que tá passando gente. Outra coisa é isso aqui, olha. Você de repente encontra na madrugada de Paris esse suspirão esquisitíssimo. Esse aqui é sabor chocolate, esse aqui é sabor uva, aquele ali embaixo é sabor... Cada um desses, me disse o dono, que está aqui há mais de 25 anos, isso é uma coisa tradicional, cada um desses tem que ficar 12 horas no forno, mas depois a gente come. Esse aqui, coitado, tá até pegando chuva, tá derretendo. Depois a gente olhando essa vitrine, vai dando uma olhada, coisa esquisita uma vitrine dessa. Olha o tamanho desses sanduíches, que aqui chama baguete, né? É meia baguete dos franceses. A baguete dos franceses é o dobro disso aqui. Continua mostrando o que tem nessa vitrine, para você encarar a madrugada depois de ter bebido muito. Fica aberto até de manhã. Aí você diz, não, mas isso é uma pâtisserie francesa, uma coisa muito chique. Agora, olha o que ele está fazendo aqui, ó. Aquilo que lá no Brasil a gente chama de churrasquinho de gato. E se você olhar lá para o fundo, vai ver karaokê. Aqui na frente está escrito que esse karaokê funciona desde a noite. Dá a volta por trás dele, vem aqui. Funciona desde a noite até a aurora. Até de manhã cedinho, tem gente... Aí você diz, ah, uma coisa muito popular, assim e tal. Dá uma olhada do lado de lá. Muralha de Jade. Isso é considerado um dos restaurantes mais sofisticados em comida asiática. Chega pra cá. Em comida asiática, comida do Vietnã, comida da China, comida da Tailândia, que também funciona até de manhã. Só que lá o preço é um pouco mais caro. Mas essa mistureba de raças, uma característica de Paris, também se estende pela França. E a gente vai ver exatamente essa mistura de raças em Toulouse. Toulouse é cor de rosa, cor de tijolo de quase todas as construções da cidade. Toulouse também é vermelha, laranja, negra, amarela. Cidade universitária que reúne jovens, mistura cores. É uma casa para toda a torcida que vier à Copa do Mundo. Torcedores que não economizam festa, não medem distância, se encontram, se misturam onde a bola estiver rolando. From England and from Japan. Na Copa, que não tem cidade e sedes, as seleções precisam viajar para se enfrentar. E atrás vai a confraternização de todas as torcidas. Argentina, não há lugar reservado. Chega quem quer para falar de futebol. Para conversar sobre a Copa, não é preciso falar a mesma língua. O que todo torcedor quer é mandar um recado para casa, desejar a seleção um bom jogo, dizer que veio para ver o país vencer. E também, se assim não for, o torcedor já ganhou. Vai levar amizades, histórias da França, lembranças de todas as cores de Toulouse, destes franceses de todas as raças, que parecem torcer juntos para todas as seleções. O Cameroun vai ganhar para a Copa do Mundo. O Brasil enjoys the World Cup. Von Österreich. Eu amo ganhando, há 5 minutos. Cancún! Três seleções que nunca disputaram uma Copa do Mundo: Jamaica, Croácia e Japão. Em campo, três raças diferentes, correndo atrás da bola. Raça foi o que mostrou o Japão contra a favorita Argentina. Empurrado pela imensa torcida, os japoneses surpreenderam com as jogadas de Nakata e Nanami. Gritos da torcida para o brasileiro naturalizado japonês, Wagner Lopes. Mas valeu a experiência da veterana argentina, que tem Batistuta, o bate-gol. Final, Argentina 1 a 0. Placar magro também no duelo entre os discípulos do Ayatolá e os craques do pós-guerra. A favorita Iugoslávia facilitou o jogo, mas o Irã não soube aproveitar. E foi traído pela inexperiência.
Falta na entrada da área. Mihailovic bate, a barreira abre e engana o goleiro iraniano. Iugoslávia 1 a 0. Verde, amarelo e sorriso. O carnaval da Jamaica contagia o estádio inteiro em Lens. A euforia dos torcedores chega ao exagero. Mas o carnaval da torcida não ajuda a Jamaica. A Croácia faz o primeiro gol de Stanić. A Jamaica empata ainda no primeiro tempo. Earl de cabeça. Mas o jogo fica fácil para a Croácia. Prozinec faz um golaço. A bola ainda bate no braço de Lowe antes de entrar. E aí vem o terceiro da Croácia. Suker chuta, a bola bate em Gardner e engana o goleiro. 3 a 1, placar final. Rivaldo é o pé quente no Brasil. O apoiador do Barcelona da Espanha ainda não perdeu vestindo a camisa da seleção principal. Em 20 jogos, ganhou 16 e empatou os outros 4. E essa é para o supersticioso Zagallo, hein? Dos 7 gols marcados por Rivaldo pela seleção principal, 5 foram em jogos no exterior. Será a França o palco onde Rivaldo vai se consagrar? Tomara. Cinco dias de Copa, 13 jogos e muitos lances já estão dando o que falar. Jogadas polêmicas que poderiam ter mudado a história deste Mundial. Teria sido pênalti este lance de Dunga na vitória do Brasil logo na estreia contra a Escócia? O Dunga, se tivesse procurado fazer uma defesa, o juiz teria dado pênalti. Mas ele procurou se defender de uma bolada. E os árbitros têm recomendação para deixar passar. Eu também interpretei dessa forma. Porque uma bolada a 100 km por hora, a 9 metros e 15, realmente tem que se proteger. E este chute malicioso de Roberto Baggio no jogo Itália e Chile. Você marcaria pênalti ou bola na mão? A imagem ficou clara. Tocou na mão do zagueiro do Chile. Mas o árbitro pensou. Se fosse ao contrário, tivesse tocado na mão do Baggio, ele teria marcado mão do Baggio? Sim. Por que não marcar a mão do zagueiro do Chile? Foi pênalti. E bem interpretado. A Arábia de Barreira ainda reclama a marcação deste gol do grandalhão dinamarquês Ripper. Estaria ele em impedimento? É, o time do Parreira não tem o que reclamar do gol do Ripper, Dinamarca 1 a 0. Dois jogadores de defesa da Arábia Saudita davam condição. Gol legal, não tem o que discutir. A Nigéria venceu a Espanha de virada num jogo de 5 gols. E erro de falta abriu o placar. Teria acontecido alguma irregularidade no lance? A sorte nesse lance é que foi gol. Porque o juiz não percebeu que a bola ao passar pela barreira, o West agarra o Alfonso e joga-o ao chão. Se não tivesse a bola entrada, ele teria que marcar um pênalti. Será que ele teria visto isso? E as polêmicas não param. Perdendo por 3 a 2, o espanhol Luis Enrique perde a cabeça e agride o nigeriano Okacha Jaijai. O árbitro marca a falta, mas não tira nenhum cartão do bolso. Já o juiz de México e Coreia é mais rigoroso. 2 minutos depois de marcar o primeiro gol coreano, Seok Joon Ha faz esta falta violenta e acaba expulso de campo. É, o que vocês viram aí foi falta de critério. O Luis Enrique teria que ter sido expulso, cartão vermelho mostrado na hora. O árbitro americano se omitiu, nem cartão mostrou. E com relação ao árbitro austríaco, nessa entrada do coreano, ele aplicou aquilo que a FIFA pedia há 2 meses da Copa do Mundo. Entrada por trás, cartão vermelho. Há 3 dias ela disse, não é bem assim, fica a critério do árbitro. O árbitro aplicou o critério correto, entrou por trás, rua, bem expulso o coreano. O jogo trouxe ainda uma outra discussão. A lei permite este tipo de jogada? É, futebol sem polêmica, sem lances diferentes, não tem graça. O lance em que o jogador mexicano prende a bola com as pernas e puxa e sai jogando, a regra não fala absolutamente nada se pode ou não pode. Valeu a criatividade, é isso que o futebol precisa. Coisas diferentes para polemizar.
Sai a primeira punição do comitê disciplinar da FIFA nesta Copa. O holandês Kluivert está fora da primeira fase do Mundial. O atacante pegou 2 jogos de suspensão por ter dado uma cotovelada no belga Stylians. Kluivert está fora dos outros jogos da primeira fase contra a Coreia do Sul e o México. Kluivert foi o 3º jogador expulso em 13 jogos desta Copa. Os outros foram o búlgaro Nankov e o sul-coreano Ha Seok-ju. Comparando com o mesmo número de jogos do Mundial anterior, o de 94, o número de cartões vermelhos triplicou. Na época, o espanhol Nadal foi o único expulso nos 13 primeiros jogos da Copa. Seja bem-vindo ao mais antigo café do mundo, o Le Procope, fundado em 1686. Dessa vez, as aparências não enganam. Estamos viajando pela história da França. Essas mesas receberam escritores como Balzac e Victor Hugo. O poeta Verlaine costumava jantar aqui. Napoleão, Benjamin Franklin, fregueses. Na época da Revolução Francesa, os revolucionários se reuniam escondidos nessa sala. La Fontaine, Anatole France, fregueses. Chega aqui um minutinho, tem história até no banheiro. Banheiro de homem e mulher, masculino e feminino, aqui não. A Revolução Francesa aconteceu um pouco aqui dentro, então o banheiro de homem é um banheiro dos cidadãos. E o banheiro das mulheres é o banheiro das cidadãs. Esse cantinho do restaurante é conhecido como o escritório de Voltaire. Esses livros eram livros de Voltaire. Voltaire consultava esse livro. Por isso que era é chamado escritório de Voltaire. Ele acendia essa lareira, escrevia nessas mesas, comia por aqui. É lógico que isso aqui é uma mesa de hoje, né? É bem provável que ele tomasse vinho Beaujolais. Olha, vamos conhecer essa região. A região de Beaujolais, que é uma das marcas da França. Uma paisagem diferente. Para onde se olha na região de Beaujolais, tem uma videira. Uma plantação que parece não ter fim. Toda ela, da uva Gamay, toda ela, esperando setembro chegar. A época da colheita, feita à mão. Na região de Beaujolais, é proibido usar qualquer tipo de máquina para se colher a uva. E em setembro e outubro, tudo é transformado em vinho. São 3.900 produtores espalhados por toda a região. Cerca de 36 milhões de litros de Beaujolais por ano. O vinho aqui é tão importante para a economia que existe a Rota do Vinho. E nela, a Vila do Beaujolais. Uma mistura de museu e exposição, que recebe a visita de 100 mil pessoas por ano. A rota passa por todas as cidades que produzem o vinho Beaujolais. A vila fica em Romanée-Torrent. Aqui na França, até quem não tem idade para beber vinho se interessa e aprende a gostar dele logo cedo. A Vila do Vinho conta a história da bebida desde o início, no Egito, 3 mil anos antes de Cristo. Os pequenos interessados não perdem nada da explicação de Priscila, a professora da matéria do dia, o vinho. O passeio pelo tempo tem o equipamento que usavam para amassar a uva em 1708. É a parte do museu. Tudo vai se modernizando, até a aula. Um teatro de bonecos mostra como é feita a colheita. E tem também a miniatura da região de Beaujolais, a região que dá o nome a esse tipo de vinho. São 12 os vinhos Beaujolais. A diferença é determinada pelo local que ele é produzido. São muitos os detalhes que deixam um vinho diferente do outro. O clima, a exposição ao sol, a altitude e principalmente o solo onde ele é produzido. Se você entrar aqui sem saber nada de vinho, sai, se não um expert, alguém que pode conversar sobre o assunto. O museu fica na sede de um dos negociadores de vinho de Beaujolais. Um empresário que compra o vinho dos produtores, mistura, estoca, engarrafa e vende. Esses vão para longe, para o Japão. Esse negociador compra o vinho de 600 produtores. Jacques Lohon é um dos produtores, um pequeno, tem 8 hectares. A produção dele é de 25 mil garrafas por ano. Orgulhoso, ele mostra que as flores já estão aparecendo. O clima até agora está bom, a plantação bonita. Sinal de que no fim do ano, no comecinho do ano que vem, teremos um belo Beaujolais para provar. Ele usa chuteiras vermelhas e rabo de cavalo. E também sabe fazer jogadas e levantar a galera, como essa aqui, ó. É Mustapha Hadi, o craque de Marrocos, adversário do Brasil no jogo de terça-feira. Você lembra do golaço que ele marcou no empate em 2-2 com a Noruega? Impossível esquecer desse lance, né? Demais. É mais uma pintura, mais um quadro que nós colocamos na Galeria da Copa. Daqui a pouco tem mais. Mais Copa, depois dos comerciais.
Placar da Copa. Oferecimento Brahma Guaraná. Eles lá jogando, nós aqui torcendo. Paraty, mil quando abastece, 16 válvulas quando acelera. Cerveja Kaiser, Brasil na Copa, Kaiser no copo. Raider, a chuteira da torcida brasileira. E Itaú Bankline Internet, tão fácil, tão simples, tão rápido. A turma do Gazeta e Planeta, dando a dica pra nossa seleção. Volta, volta, recua! Se a gente não atacar, como é que a gente vai ganhar a guerra? Nós vamos é empatar a guerra. O empate é um ótimo resultado. Volta, volta! Nesta terça, depois de Torre de Babel, Gazeta e Planeta, urgente. Ja, da hat ein Mann noch angeschossen, aber das Tor wird mit Sicherheit Cafu gut geschrieben. Gerade in dieser Phase, in den letzten 20 Minuten. El cruzamiento es estupendo por Nesta. Otra vez el balón al aire. Lose goals to Brazil, that is not the way that you would expect. That is not the one we would have expected. But there you go, he beats him to it, knocks it in. Mangia per Vieri, e poco prima del decimo minuto del primo tempo, Vieri. ここでワンタッチ、ここで粘りました。右のアウトサイドかけましたね。Quando você pensa que já viu tudo, que conhece tudo, aí vale a pena dar uma passeada devagar, sem muita pressa, numa vitrine como essa. E aí você vai chegar à conclusão que você, do mundo, não conhece quase nada ainda. Anel pro dedo inteiro. O peso disso no pescoço. Bracelete humilde. Anel, pedra suspensa, pulseira, peça única. Ouros, braceletes e o mundo todo âmbar. E a coisa continua. Você ainda tem que virar a esquina porque o departamento de surpresas não para. Em cada mínima coisa que você vê, imagina só. E aí, porque é quando chega aqui que a gente descobre de onde vem tudo isso, ó. Os lugares que a gente vai sempre, como Índia, Paquistão, Tibete, Nepal, Tibetistão, Turquia e tal, né? A gente vai toda hora, como? Ebere, Tuareg, África Negra, etc, etc, etc. A cidade grande é bonita porque mistura todo mundo, como acontece em São Paulo. Como diz Caetano Veloso, São Paulo é como o mundo todo. Eles vieram à procura de trabalho, encontraram um novo lar. De 1820 até a metade do nosso século, São Paulo recebeu 2 milhões e 500 mil imigrantes de 70 nacionalidades diferentes. A cidade tem até um museu da imigração, mas a presença deles está mesmo nas ruas. Basta ver e ouvir. Saluto per l'Italia. Como me chamas? Go Scotland! Em época de Copa do Mundo, a Babel paulistana fica ainda mais evidente. Joga Brasil e Espanha, trouxe pro Brasil. Eu nasci aqui, então vou trazer pro Brasil. Nessa integração de culturas, o Brasil virou a pátria amada desses estrangeiros. E só a possibilidade de ver a terra natal enfrentar o país que os acolheu já divide os corações dos imigrantes. Não dá para responder isso. O coração bate pros dois lados. Pelos dois lados. Eu gosto de Japão, mas amo muito o Brasil. As oitavas, por enquanto. Se der Itália e Brasil, é Brasil na cabeça. Tomara que não dê, mas se der... Agora o que se cuide. Vai ser um ping-pong, só que ao invés da bola, é minha própria emoção. Vai de um campo para o outro. Eu vou seguir a bola. Yo, Nippon, cha-cha-cha. Oh, Eu sei, como o coração bateu, bateu.
A rede balança e aumenta a emoção. Até agora foram 32 gols em 13 jogos da Copa da França, uma média de 2,5 por partida. Comparando com o Mundial anterior, há 4 anos, nos Estados Unidos, uma curiosa constatação. No Mundial de 94, também 32 gols em 13 jogos, média de 2,5 gols por partida, igualzinha à da Copa da França. Outra surpresa, mais para os europeus, não para mim, para nós, que nós já apontávamos a Nigéria como uma equipe forte, a Nigéria ganhar da Espanha, que era tido, é tido como uma das finalistas, né? Das equipes que poderão chegar na final. Ele chegou à França e, em vez de mostrar o passaporte, deu autógrafo. É bom lembrar que um jornal daqui, em 1958, teve a primazia de dar a ele o cetro e a coroa do futebol. Com você, um rei em Paris. Aquele garoto de 17 anos está beirando os 60, está com 57 e já não se lembra de quando podia andar nas ruas sem ser assediado. Pelé atende a todos com a maior paciência. E mesmo na Torre Eiffel, só consegue ver Paris se tiver um cantinho especialmente reservado. Vovô, Paris. C'est très joli. Mas quem disse que os funcionários da torre respeitam a privacidade real? Como está? Alô? Alô? Ela está aqui dentro da torre. Muito bom. Na França, Pelé é sinônimo de histeria coletiva. É um presente. É só um presente. Os jornalistas são os piores. Não há trégua. Lá vai Pelé, falando com todos, respondendo a todos, no idioma que estiver mais próximo. Como é? Como é? Diretor da France Télévision. Muito bem? Muito bem. Muito bem. Os alemães preparam uma recepção especial. Nice to meet you. Enquanto o rei dá a entrevista ao vivo, um artista prepara uma caricatura. Olha que bonitinho o Pelé. Olha que bonitinho. Acho que é o melhor desse lado. Prêmios, então, são muitos. Aqui, ao lado de Alfredo Di Stéfano e Nilton Santos, Pelé encabeça a lista dos melhores do século XX. Ele e Di Stéfano acabam com as dúvidas de uma geração. Quem era melhor? Eu penso sempre que o futebol é uma coisa coletiva. Como diz Dom Alfredo, o futebol é um jogo coletivo. E basta. Esse é outro grande jogador que um dia nós vamos ver no nosso programa, Eusébio. Até na internet, Pelé anda navegando. Um papo com internautas no site Globo na Copa atrai cerca de 250 mil pessoas. Foi demais para o servidor, que ficou entupido. Ele gosta. Fica confiante que nós vamos chegar lá. Televisão, comentário, compromissos. O rei é um homem ocupado. Mas até quando está ausente, alguém se lembra que o seu reino é sem fronteiras. E a bola da Copa volta a rolar amanhã com 3 jogos em destaque aqui na Globo. Inglaterra e Tunísia, 9:30 da manhã, hora aí do Brasil. Romênia e Colômbia, 12:30. Alemanha e Estados Unidos, 16:00 da tarde. É o 6º dia de uma Copa que, além de grandes lances, tem apresentado jogadas bem engraçadas.
Mas o pior momento da Copa até agora aconteceu mesmo em Marselha, com os terríveis hooligans. Desde a madrugada deste domingo que os torcedores ingleses estão aprontando pelas ruas da cidade. Transformaram a Praça Central de Marselha num campo de batalha. Os hooligans chegaram até a queimar a bandeira da Tunísia, adversário da Inglaterra, nesta segunda. A polícia reagiu com bombas de gás lacrimogêneo. À noite, mais de 50 prisões foram feitas. O número de feridos passa dos 40. E a última pintura que a gente selecionou hoje para a galeria da Copa foi no jogo entre Espanha e Nigéria. Veja só o lance que nós separamos. O passe longo veio de Fernando Hierro, o Raul não deixou nem a bola quicar. Um gol que não levou a Espanha à vitória, mas que pela beleza ganha um lugar de destaque. Destaque para Raul na galeria da Copa. O placar da Copa fica por aqui, mas à noite, bem, à noite é com o Maurício Cobruzzi. As noites de Paris, ainda mais com a bandeira assim ao vivo. Bleu, blanc, rouge, o azul, o branco, o vermelho. Agora, eu preciso pedir uma coisa a elas, é que vocês precisam dar uma viradinha, porque lá no Brasil, na verdade, a gente sempre gosta de ver os dois lados da bandeira. Eu vou sair da frente para vocês verem a bandeira tremulando inteira, né, de todos os lados. Será que você ainda é daqueles que acredita que a noite de Paris é apenas cancan? É bom se atualizar um pouco, hein? Talvez seja a melhor maneira de dizer agora boa noite para aquecer o seu inverno. Placar da Copa. Oferecimento Brahma Guaraná. Eles lá jogando, nós aqui torcendo. Paraty, mil quando abastece, 16 válvulas quando acelera. Cerveja Kaiser, Brasil na Copa, Kaiser no copo. Heider, a chuteira da torcida brasileira. E Itaú Bank Line Internet, tão fácil, tão simples, tão rápido.